Muito bem, já estamos de volta aqui na nossa TV Ponta Verde, Plantão Alagoas. Quero saber como está você aí na minha live, hein? Aproveita e já compartilha aqui, né? Vamos ver como é que está o pessoal aqui na nossa página do Facebook, né? Eita, rapaz, ó, o Paulo Fernandes dizendo que é de Dois Riachos. Dois Riachos, um abraço aí para a rapaziada de Dois Riachos, né? Aí o Terezinha Santos... Ô, bando de maconheiro. Isso aí, em relação àquelas, aquele casalzinho ali que o Fábio mostrou, hein? Solta a live aí, ô Deninho. Vamos ver. Cara, quero ver. Cadê você? Vai. Guiné. Dê um pulinho aqui, por favor. Vamos fazer essa live andar, Guiné. Venha pra cá. A Rita pedindo... Maurício Luiz Barreto... Rita, manda um abraço. Eu acho que o Maurício está pedindo um abraço para a Rita, né? O Emerson, oi, é o Emerson Silva. Maurício Luiz Bezerra, a minha esposa, manda um abraço. Ah, Rita é a sua esposa, né, Maurição? Um abraço aí para a Rita, esposa. Vem, Guilherme, vem para cá. Vem nós dois aqui. O Dinho Lopes, manda um alô aí para a turma de Fernão Velho. Alô, Fernão Velho, pode vir devagarzinho que você está com a coluna meio desmantelada. Guiné, aí o Carlos Henrique, o Cancão tapeando. Vem pra cá, Guiné. Ó, a Flávia Ferreira. Beijão, Lauro. Beijão, Flávio. Você andou fazendo alguma peripécia esse fim de semana, Guiné? Não, né? Deixa eu dizer logo uma coisa a você. Sexta-feira, Guiné disse aqui que queria arrumar uma namorada. Rapaz, você não tem ideia. Guiné... A mulher está escutando em casa agora. Não escuto, não. Menino, choveu de propostas para você. As meninas das mídias sociais estão separando as propostas para repassar para você. Uma coisa de doido, Guiné. Tá com a coluna meio ruizinha? Tá. Sabe que você é a idade, vou logo lhe avisando. Você é um menino novo, está com quase 60 anos. Ó, o Carlos Henrique dizendo aqui, ó. Esse Guiné tá é gordo, viu, rapaz? Eita, cara. Puxa a barriga, Guiné. Aí, olha outro aqui que falou. Guiné é bem guisado, é? A Miriam. Olha, a Miriam, tá vendo? O Alberto Teodoro, tá de parabéns pelo seu programa. Obrigado, Alberto. Andresa, manda um beijo para o pessoal de Coqueiro Seco, Guiné. Turma boa lá em Coqueiro Seco, né, Guiné? Uma boa lá. Terezinha Santos, um oi pra Maceió. Um abraço aí, né? Cicinho dizendo, sabe o que, Guiné? Bom dia, bando de doido. É nós. Tamo junto, bando de doido é nós mesmo, né não, Guinézão? Eita, rapaz. Olha, sabe o que o Nicasso falou? Essa dor de coluna foi a mulher que deu uma pisa boa nele. Olha a magia, tá vendo? João Paulo, manda um abraço pra mim. João Paulo, aquele abraço, irmão. Um abração pra você. Cássia Araújo. Lauro, Guiné tá barrigudinho, hein? Muita breja. Tá vendo, ó? Terezinha Santos. Manda. Deixa eu ver aqui, Terezinha, antes. O que é que você pediu, querida? Manda um oi pra Maceió. Terezinha, você tá onde, meu anjo? Vanessa Silva, manda um beijo. Beijo, Vanessa. Beijo pra você. Ô, Lidiane Silva, o Guiné queima. Rapaz, atenção, pergunta, o Guiné queima? Queima! Eita ferro! Henrique Júnior Silva, Plantão Alagoas, interage em São Paulo. Obrigado, Henrique, galera aí que tá todo mundo, os alagoanos que estão em qualquer parte do mundo vendo. Vai, aproveita aí, Henrique, e compartilha com os amigos, hein? Adriana Silva, Lauro, manda um beijo pra mim. Adriana, um beijo pra você, querida. Vanessa Ferreira, oi. Vanessa, sou muito sua fã. Obrigado, Vanessa. Obrigado a todos que estão com a gente, que estão com o nosso Plantão Alagoas. Já a gente volta a conversar com você na nossa live. Vai compartilhando, hein? Olha, o Sindicato dos Rodoviários confirma a redução de assaltos dos coletivos da capital, mas lamenta outro índice, o crescimento de roubos entre os rodoviários durante deslocamento ao trabalho. É isso, Batista? Na tela do Plantão, conta a história pra gente. Maceió possui atualmente cerca de 3.500 rodoviários,
entre motoristas, cobradores, fiscais e profissionais que atuam nos cargos administrativos. Atualmente, eles comemoram a redução expressiva no número de assaltos a ônibus na capital. Não faz muito tempo, passageiros e rodoviários viajavam com medo devido aos constantes assaltos. Além de algumas ações que foram tomadas pelas empresas, como filmagem nos coletivos, essa catraca mais alta, né, que dificulta bastante, e aí a intensificação do ostensivo da Polícia Militar. Então, isso tem gerado, né, essas abordagens, tem gerado uma rotina de abordagem, né, abordagem nos ônibus. Isso tem surtido efeito na sociedade e nos meliantes, porque eles sabem que a qualquer momento pode ser abordado dentro do ônibus, como já tem sido feito, né, em alguns momentos, encontrado armas dentro do coletivo com essas abordagens. Então é muito importante que continue essas abordagens, que às vezes o meliante joga a arma ali, está dentro do ônibus, joga, né? E aí, se não fizer aquela vistoria dentro do coletivo, pode não encontrar. Então, está sendo feito também pela a Polícia Militar Feminina essa vistoria dentro do coletivo e tem surtido muito efeito. O presidente da categoria revelou ainda que agora as vítimas estão sendo eles próprios, os rodoviários. É que na hora de vir para o trabalho, ainda de madrugada, eles estão sendo alvos de assalto, principalmente na periferia. São vários os profissionais que foram assaltados nesse período. O que é que o Sindicato dos Rodoviários está pedindo? As empresas que coloquem rapidamente ônibus para recolhê-los, não é? Que de madrugada eles ficam no ponto sozinhos e ficam à mercê dos bandidos. As empresas, o sindicato pede ônibus para conduzi-los até o trabalho. Ao governo, os rodoviários gostariam que o policiamento nesse horário fosse mais intenso, mais ostensivo. A presença da polícia inibe a presença dos bandidos, a participação dos bandidos, a atuação dos bandidos. É isso que pensa o Sindicato dos Rodoviários. É isso que o sindicato está pedindo. É com você, Lauro. E não é por menos, ô Batista. Camarada sai muito cedo de casa. O rodoviário sai ainda de madrugada para o trabalho, quase movimento nenhum nas ruas, e o cara tem que ir para uma parada de ônibus. E volta também, na maioria dos casos, muito tarde para casa. E aí fica exposto à ação de bandidos. Nós ainda não temos informações das empresas sobre esse pleito, esse pedido de colocação de ônibus para levar o pessoal em casa. Mas é necessário e é urgente. Esses rodoviários, estes profissionais estão com facilidade sendo alvo de bandidos, repito, porque saem muito cedo de casa, ainda na madrugada, e voltam tarde da noite. Por falar em ir, em vir, em deslocamento, olha só o Eixo Quartel. O repórter Evandro Amorim está lá ao vivo. Eu vou conversar com ele, porque estou sabendo que ele vai fazer o percurso para a gente. É isso mesmo, Evandro? Você vai fazer o percurso aí? Exatamente, Lauro. Pois é, nós estamos aqui, Lauro, na rua Desembargador Tenório, com a Manuel Maia Nobre. E vamos seguir aqui no Eixo Quartel, sentido gruta, né? Sentido aeroporto. Nós fizemos o caminho inverso há pouco, Lauro, e constatamos que, assim, apesar da sinalização, apesar aqui da rua, como eu disse, bem sinalizada, os motoristas estão perdidos. Por quê? Porque o hábito, né? Ah, tô acostumado a entrar aqui na rua, tô acostumado a virar aqui e tudo mais, e alguns motoristas queriam ir em frente quando, na verdade, a mão acabou virando mão única, preferencial, então não dá mais para virar. Um trecho aqui que a gente começou agora, como eu disse, nós estamos na rua Manuel Maia Nobre, chegando aqui num cruzamento onde, por exemplo, aqui nesse cruzamento, quando nós viemos, aí o pessoal vem lá da esquerda, aí tinha um motorista de caminhão que veio aqui, ele não sabia se ele ia em frente ou se ele virava, ele estava meio perdido aqui. Mas vamos seguindo, ó. Como você pode ver, está tudo bem sinalizado, afinal de contas é uma área recém-inaugurada, né? O governador esteve aqui
no último sábado, inaugurando esse eixo quartel, que, ao que parece, pretende desafogar a Avenida Fernandes Lima. Olha aí, ó, tirando aí um bom volume do trânsito da Rua Fernandes Lima. Vamos lá. A Moenda, aqui virando a Moenda, olha lá, o motorista, ele tem que virar necessariamente aqui à direita, tá bem sinalizado, vamos lá, aqui, essa rua, mão única, de um, do lado esquerdo não dá para estacionar, do lado direito é permitido, olha lá, esse carro tá irregular aí na esquerda, ele não poderia estar parado aí, fiscalização tem que estar atenta, porque senão isso aqui vai virar um absurdo. A ladeira Moenda, é isso? Ladeira Moenda, para quem vai seguir a ladeira abaixo, aí a gente vira para a orla, né? A gente vira aqui à esquerda e continua no eixo quartel, sentido aeroporto. Mão única aqui, ó lá, bem sinalizada, dizendo que é proibido estacionar do lado esquerdo, do lado direito alguns motoristas parados, tá certo? Vamos lá. O trânsito tranquilo, relativamente tranquilo essa hora. 1h22, nós estamos aqui ao vivo no Eixo Quartel, passando em frente ao posto Pitanguinhas, o posto de saúde da Pitanguinhas, né? Olha lá, tem faixas, ó, uma faixa aí o Mariano vai mostrar. Essa rua será, lado já esquerdo, é, né? É o é posto sentido de único saúde, desde sábado, direita, dia 5. Praça, mais um motorista aí na frente. Onde ficavam os seresteiros da Pitanguinhas. Vamos lá. Exatamente, olha lá. O pessoal tá entrando em frente, tranquilo, relativamente tranquilo. Nós flagramos, sim, né, quando a gente estava fazendo o sentido contrário, alguns motoristas perdidos. Mas como eu disse, Lauro, é o hábito, né, o costume. A gente está acostumado a fazer o caminho todos os dias, então tem que se reacostumar, reaprender. Isso aqui a gente está passando na empresa de ônibus da Real Alagoas. Quase nenhum motorista está buscando o eixo. Por aqui, o asfalto, enfim. Está todo mundo enfiado lá na Fernandes Lima verdade. Ainda. Chegamos aqui no Exército, pronto. A avenida aqui, estão entrando na área mais nobre, digamos assim, que deu o nome para o eixo viário deputado Oscar Fontes Lima, que ficou mais conhecido como Eixo Quartel. Por quê? Porque essa via, esse eixo viário, o deputado Oscar Fontes Lima, cortou ou corta o quartel, né? O quartel. Então ficou conhecido aí como Eixo Quartel, onde o governador esteve inaugurando no último final de semana, ou seja, no último sábado. Aqui, tudo isso daqui foi cortado para poder essa via ser construída. Uma obra que tem aproximadamente 10 quilômetros e que são, na verdade, dois eixos. O eixo quartel e o eixo CEPA, que o governador prometeu que se não chover, se as chuvas não atrapalharem, até em 4 meses, ou daqui a 4 meses, ele entregará aqui os dois eixos, Lauro. Aqui bem atrás do quartel. É isso aí, a gente continua aqui seguindo no eixo quartel, sentido aeroporto. Voltamos aí no estúdio com você, Lauro. Depois me mostra Fernandes Lima, Evandro. Dá para perceber nitidamente, eu vi isso hoje cedo, quando eu passei pela Fernandes Lima, abarrotada, congestionada, travada. E agora a gente vai vendo que os motoristas ainda não estão no costume, e tá bonito, justiça seja feita, viu? Tá bonito, tá bem sinalizado, tá bem sinalizado. Você pode seguir, essa primeira parte vai até a Avenida Rotary, mas depois vai seguir cortando ali por dentro também. Isso aqui, ó, vai cortando por dentro do quartel. Vai cortando por dentro do quartel do 59. Vai chegar até a Avenida Rotary, mas os motoristas, esse pouco movimento demonstra que os nossos motoristas ainda estão, ou por medo de se perder, ou por falta de costume mesmo, ainda estão preferindo o trânsito doido, louco, congestionado da Fernandes Lima, do que o eixo. E agora você já vai vendo ali, ó, que a nossa equipe,
o Evandro, o Manuel, o Mariano, eles vão prosseguindo, vão já se aproximando ali da Avenida Rotary, onde essa primeira parte desse trecho do ex-quartel finaliza. Aqui, salvo engano, já é a Avenida Rotary. Já vão chegando aqui, ó, na Avenida Rotary, e aí você tem a opção de pegar a direita. Isso. Continua, Evandro, já é a Avenida Rotary mesmo, né? Esse é o primeiro trecho. Exatamente. Chegamos aqui na Avenida Rotary, ou seja, aqui no primeiro trecho, no final do primeiro trecho do eixo quartel. Como você disse, né, o motorista deve estar meio apavorado de sair da Fernandes Lima e pegar essa rota nova, essa alternativa, por conta de ser uma coisa nova, né? É muito recente, né? Sábado para hoje, muita gente não tem nem ideia de como chegar ou transitar. Até o nosso companheiro aqui, Manuel, estava falando, né? Olha, a gente tem que prestar muita atenção, porque a gente que é daqui não sabe muito bem. Então, prestar atenção, ficar atento, porque está sinalizada, está bonita a rodovia, tá, o eixo quartel está bonito, sim, está sinalizado. Sinalizado é o que mais importa, né, para o motorista, para a segurança de todos. E, se Deus quiser, vai facilitar a vida, aí desafogar essa avenida importante que é a Fernandes Lima, que a gente, quando quer sair de uma ponta a outra aqui de Maceió, sofre, né? A última viagem que eu fiz, a mais recente, eu lembro, Lauro, eu fiz o quê? 7 quilômetros em mais de meia hora de Fernandes Lima. É duro, viu? Trânsito, semáforo fechado, é duro. 7 quilômetros em meia hora, foi duro. É uma dureza pegar um trânsito assim. Vamos lá, esse quartel inaugurado e seguimos aqui sentido aeroporto. Muito bem, e daqui a pouquinho a gente mostra como está Fernandes Lima. Dá para sacar, dá para ver, tá de fácil acesso, dá para transitar tranquilo. A partir de agora, são 13 horas 28, quase 29 minutos. Eu tenho certeza que a partir de agora, depois de ver no plantão, as pessoas vão ter mais costume de passar lá pelo ex-quartel. Você vai, nossa equipe desceu, né, sentido ali da Avenida Rotary, descendo a Avenida Rotary, mas aí, o motorista, quando chega naquele final que chega na Rotary, ele pode também optar em pegar a esquerda para já sair na Fernandes Lima. Depende de para onde ele vai, não é, Magia? Depende de para onde ele vai. E já já a gente volta mostrando aí como está a nossa Avenida Fernandes Lima. E em instantes, o caso do rapaz preso por roubo de celular que fugiu da central de flagrantes. O cara foi preso, roubou, foi preso. Cadê o cara? Cadê ele? Rapaz, fugiu. O cara foi embora da central de flagrantes. Já, já eu mostro isso aí para você, porque agora vamos fazer uma pausa para dar uma boa notícia, uma ótima notícia. Você é aposentado, pensionista do INSS ou servidor público e, por acaso, está precisando de um dinheirinho extra, um din-din extra, seja para pagar contas, aproveitar uma oportunidade ou ainda lidar com algum imprevisto? Então, essa boa notícia é 100% para você. Olha só esse recadinho da Help. É, amigo, na hora H tem, eita, tem dinheiro extra Help para você. Você conta com dinheiro extra Help em apenas 24 horas. Oh, bacana, ali, ó, na sua conta. É fácil, é só ligar 0800-702-2322. 0800-702-2322 e contar com dinheiro extra Help
na sua conta. Presta atenção nessa história, gente. Um jovem, 18 anos, o cara foi preso, preso em flagrante, depois de roubar um celular de uma mulher. Isso lá no bairro do Farol. Para onde ele foi? Ele foi flagrado com uma faca e conduzido lá para a central de flagrantes. E o repórter Evandro Amorim conta a história para a gente agora, Evandro, na tela do plantão. Uma ocorrência acabou de chegar aqui na central de flagrantes. Um jovem de 18 anos, velho conhecido da polícia, foi preso após roubar o celular de uma mulher. O jovem roubou a vítima no bairro do Farol. Segundo informações da Polícia Militar, o jovem tentou fugir, invadiu um estabelecimento comercial, foi detido por moradores e com ele a polícia também encontrou, além do celular roubado, uma faca. Sargento, ele deu um trabalho aí para a população e também para a polícia, não é? Isso. Durante o patrulhamento, o Copom nos acionou, informando que um indivíduo teria adentrado a um estabelecimento. E fomos até o local. Chegando lá, o mesmo se encontrava já detido pelo proprietário. E com ele foi encontrado aquele celular e a faca, aquela faca que se encontrava com ele lá, né? Procurando saber de quem era o celular e disse que o celular, que ele não sabia de quem era, que já tava, esse celular já se encontrava por lá. Mas que na verdade não foi isso. Pegamos a imagem de um edifício lá próximo ao estabelecimento e que na filmagem só tinha ele correndo na rua. Ele veio com a história querendo dizer que alguém correu armado atrás dele para ele se livrar dos tiros e se esconder lá no estabelecimento. E com ele também uma faca. Com certeza, encontramos a faca próximo ao celular e ele nega o tempo todo que não é dele. Entendeu? Mas que na verdade a gente já sabe quem é essa figurinha, até porque ele já tem passagem aqui justamente por furto de celular, entendeu? E por vazão a domicílio. Vai ser feito esse procedimento aí, vamos aguardar aí o que vai ser feito aí pelo delegado. Né? E o domingo? E o domingo estamos aqui trabalhando para tentar proteger a sociedade do bem, entendeu? Estamos aqui para servir a sociedade do bem. Porque os malandros não dão trégua. Porque os malandros não dão trégua e acham que a gente também não está aí, né? É só passear de viatura negativa. A gente está aqui, principalmente o 4º Batalhão, estamos tomando conta da área aqui. Estamos sempre fazendo abordagem para tentar tirar esses meliantes aí de circulação. Grande Maciel, um abraço, irmão. Só que tem uma coisa, o mala é a polícia trabalhando para tirar os malas de circulação e os malas, rapaz, você vai ver o que esse fulano fez. Daqui a pouco você vai ver o que esse fã... Né, Marcel? Que cara louco, rapaz. Que cara doido. Já eu conto essa história, porque agora eu quero falar de uma atitude inédita, hein, Marcel? A prefeitura contrata cooperativas para fazer a coleta seletiva. É o meio ambiente gerando emprego e renda para centenas de pessoas. Oi, eu sou Davi Maia. Hoje a gente está aqui para contar como foi montado o sistema de coleta seletiva de Maceió, que além de ser pioneiro, é uma referência nacional. A prefeitura contratou as cooperativas já existentes, como esta aqui, a Copilu em Jacarecica, para fazer a coleta seletiva. Ou seja, as cooperativas recebem para fazer a coleta seletiva na sua casa e depois ainda tem lucro com a venda dos materiais. Você se cadastra e vai receber a visita das cooperativas aí na sua casa ou no seu condomínio. Essa aqui é a Mayara, uma das cooperadas aqui da Copilu. Mayara, o que foi que mudou na vida da cooperativa depois da contratação? O trabalhador aumentou, a renda aumentou, o pagamento do INSS, que agora a gente tem que não tinha. É a solução de vida de todos os trabalhadores aqui também, né? Viu aí? É geração de emprego e renda, valorização da mão de obra cooperada. E quem ganha é o meio ambiente. Quer saber se seu bairro faz parte? Ligue para 0800 082 2600 e faça você a sua parte. Agora, deixa eu te falar, você viu que nós mostramos a prisão de um mala sem alça, aquelas difíceis de carregar, porque ele tinha roubado um celular. Horas depois, algumas horas depois de registrar o fato, nossa equipe voltou à central. É que nós tínhamos saído de lá da central para ver a questão de um assassinato. Quando a nossa equipe volta, recebe a seguinte informação. O rapaz que estava preso, ele havia fugido. Hã? É o quê? Fugiu. Né, ô Evandro?
Conta a história pra gente do fujão. Na tarde deste domingo, um jovem de 18 anos, suspeito de ter roubado o celular de uma mulher no bairro do Farol, foi detido pela população e trazido para a central de flagrantes. O curioso é que enquanto os policiais, foram os PMs que trouxeram ele aqui para a central. Com esse jovem, a polícia encontrou, além do celular que havia sido roubado, uma faca. Enquanto estava sendo elaborado o boletim de ocorrência, todos os procedimentos de praxe da polícia, esse jovem, segundo informações extraoficiais, a informação não é oficial, ele teria conseguido fugir aqui da central de flagrantes. É, a Polícia Civil disse não saber de nada, não tem informação alguma sobre isso. A Polícia Militar também deu a mesma informação, que desconhece a história do ladrão fujão. E aí fica quem fugiu, quem não fugiu, quando fugiu, como fugiu. Acaba, eu já vi, já teve história de o cara foi prestar depoimento no fórum, lá na Deodoro, quando era ali, e fugiu. Algemaram ele numa cadeira, aquelas cadeiras de plástico. O cara saiu com algema, cadeira e tudo. Já teve. Isso é infelizmente, o cara deu uma bobeira, o bandido vai embora. O bandido só quer isso, uma bobeira. Agora é hora de tomar um cafezinho, né? Uma paradinha? Vamos tomar um café? Venha comigo. Olha, e quem não gosta de tomar um delicioso café, não é verdade? Café que anima o seu dia, café que reúne os amigos e café que te faz lembrar de bons momentos. Pois com o Café Coringa é exatamente assim. Para trabalhar, para estudar e nas refeições com a família, Café Coringa está sempre presente com o seu sabor incomparável. Experimente você também os nossos diversos tipos de café. Café Coringa, forte e apaixonante como o povo nordestino. Imagine um café bem feito, gostoso e com um aroma irresistível. Imagine um café capaz de reunir gerações e gerações de apaixonados pelo seu gosto forte. Imagine um café bom para aquela pausa no trabalho, um café bom para colocar a conversa em dia e bom para se apaixonar. Pois o Café Coringa é assim, forte e apaixonante como o povo nordestino. Café Coringa. Escolha entre nossos vários tipos de café. Escolha Café Coringa. O Sindicato dos Policiais Civis oficializa o pedido de afastamento dos delegados que investigam a morte da estudante Roberta Dias, desaparecida em abril de 2012 no município de Penedo. Três policiais foram acusados de participar do crime, mas a defesa alega que uma rixa pessoal entre os investigadores e os delegados levou à acusação. Quer entender essa história? Na tela do plantão com Batista Filho. A diretoria do Sindicato dos Policiais Civis reuniu a imprensa para anunciar oficialmente o pedido de afastamento dos delegados que investigam o inquérito que apura o desaparecimento de Roberta Dias em abril de 2012, quando a jovem tinha 18 anos e estava grávida. Em 2013, policiais foram presos, acusados de envolvimento no caso. Gledson Oliveira da Silva, Carlos Braulio Idalino e um terceiro policial civil, identificado apenas por Welber, foram apontados como autores do desaparecimento da Roberta. É lamentável que um problema pessoal entre dois delegados tenha respingado em policiais civis. É lamentável que houvesse uma acusação de assassinato, de tráfico de drogas, de vários assassinatos que nós já conseguimos comprovar na justiça que eles são inocentes, e hoje nós temos a confissão de um assassino e, pasmem, ainda na última coletiva dos delegados, eles colocam os policiais na linha de suspeição. Isso para a gente demonstra a falta total de competência e de isenção para continuar à frente dessa investigação. Eles teriam recebido R$30 mil da mãe do adolescente, que seria o pai do bebê que ela estava esperando. O presidente do Sindipol explicou por que pediu o afastamento da comissão, que apura o fato, presidido pelo delegado Cícero Lima. Após a divulgação nas redes sociais e na própria imprensa, do áudio onde existe a confissão do assassino, como cometeu o homicídio e onde desovou o corpo, né? Isso desde 2016 o delegado tem conhecimento, com laudo da Polícia Federal atestando que o áudio, ele é verídico, não sofreu cortes,
né? Então, deixa dúvida no inquérito policial, nas investigações. A pergunta que se faz é: por que o delegado, desde 2016, com esse áudio, com esse laudo da Polícia Federal, nunca procurou o verdadeiro assassino? Os policiais civis foram vítimas de erros consecutivos nesse inquérito policial. Iremos representar junto à Secretaria de Segurança Pública para que nomeie uma comissão especial de delegados, partindo de tudo, da informação que nós obtivemos, e retire esses delegados que há 6 anos, infelizmente, não conseguem concluir o inquérito, e sabendo há quase 2 anos de uma confissão do assassinato. Na sexta-feira passada, inclusive, nós mostramos aqui uma coletiva de imprensa, onde tanto o delegado-geral quanto o delegado Cícero Lima falaram a respeito desse caso. O corpo da Roberta nunca foi encontrado. Vocês viram aí que no decorrer da matéria nós mostramos aí 2 corpos. Isso são imagens de arquivo. Isso por quê? Porque o assassinato, quer dizer, o sumiço dela deu-se em 2012. No curso da história, o pai e o avô foram mortos. E foram nessas imagens de arquivo que vocês viram, era exatamente a história do pai e do avô dela que foram mortos também. Então, o caso vem se arrastando e agora o sindicato pede o afastamento dos delegados que estão à frente do inquérito, né, que apura desaparecimento, possível morte. Já tem um monte de gente arrolada aí. E desde 2016, portanto, havia essa história do laudo de Aldos, onde provavelmente revele ali o verdadeiro assassino dessa menina. Então, tá aí, vai rolando, e a gente vai esperando que se chegue para o bem, né, para o descanso da família, que se chegue aos verdadeiros assassinos. Agora, me dê licença, porque está chegando o dia de quem merece as maiores homenagens, às mães. E o Açaí Atacadista, ó, está com você para deixar esse momento completo. Com grandes marcas em ofertas imperdíveis. É aquela qualidade, variedade, preço e atendimento que você está acostumado, com preços ainda mais baixos. É tudo para você fazer aquela compra tamanho família para sua casa ou para o seu negócio, incluindo uma seção completa de hortifruti, viu? Com tudo sempre fresquinho. E o melhor, você pode pagar com cartões de crédito e de débito. Vá agora mesmo ao Açaí garantir suas compras tamanho família. Açaí, produtos e preços para encher o carrinho de economia e a sua mãe de orgulho. Açaí Atacadista, estar com você, esse é o nosso negócio. Me dê 2 minutos, eu vou para o intervalo e volto já já com muito mais informação para você no nosso Plantão Alagoas. Bacana, já estamos de volta com o nosso Plantão Alagoas. Mandar um beijo aqui para a Leonai, que está com a gente. Obrigado pelo carinho, viu, Leonai? Abraçar também os amigos aí da Mata do Rolo. Esse fim de semana recebi no meu Facebook uma mensagem muito bacana do sucesso que o Plantão está fazendo nessa nova fase, esse novo Plantão Alagoas lá em Mata do Rolo, em Rio Largo. Obrigadão, um beijo para todos vocês. Obrigado pelo carinho. Aliás, está aqui quem quiser seguir a nossa fanpage, TV Ponta Verde SBT, a minha pessoal é Lauro Lima, lá no Instagram é @LauroLimaCancão, a gente vai se batendo aí nas nossas mídias sociais. Olha, vocês sabem, né, que o Plantão Alagoas dá voz às necessidades das comunidades. E nesse final de semana, o que é que acontece? Nosso castelo voltou à rua Joaquim Araújo, aqui no bairro de Jacintinho, para mostrar o seguinte: o povo reclamou, e o problema foi solucionado. O povo reclama, a gente mostra no plantão e a solução chega. Vamos ver, Castelo. Rua Joaquim de Araújo, no bairro do Jacintinho, ao lado da TV Ponta Verde. Há uma semana atrás nós fizemos uma matéria aqui que estava uma cratera, um buraco enorme e o bueiro entupido. E a prefeitura em seguida veio aqui e solucionou o problema. E a população nos ligou e nos informou que o problema foi resolvido. O nosso objetivo da TV Ponta Verde não é só solicitar, e sim também agradecer. Está aí
mais um problema solucionado. Se você tem um problema no seu bairro, liga para a nossa produção que nós iremos até aí para poder tentar solucionar o problema do seu bairro. É com você, Lauro. Pois é, Castelo, está aqui o número da nossa produção, 4009-5576. Às vezes, ou quase sempre, agradecer é até melhor do que cobrar, do que fazer a denúncia. E quando a gente mostra o problema é resolvido, é solucionado, a gente faz questão de voltar para agradecer. E esse agradecimento eu estendo, viu? Em nome de toda a nossa equipe aqui. Tem algum problema aí na sua rua, na sua comunidade? Está aqui o telefone da nossa produção. 4009-5576. 4009-5576. Ligue que o plantão vai até você para a gente mostrar o caso e tentar encontrar a solução. Venha para aqui, porque agora eu quero falar de uma coisa muito bacana para você. Olha, meu amigo, minha amiga, se você sonha em estudar numa das maiores instituições de ensino do Brasil, fique sabendo que o seu sonho agora pode virar realidade. É assim, na Unip você aprende com os melhores professores, conta com uma infraestrutura completa e o que é melhor, pagando, olha só, a partir de R$ 169,00 por mês. E ainda tem mais, viu? Na Unip a inscrição para o vestibular é gratuita e você paga apenas R$ 50,00 pela matrícula, sem esquecer a mensalidade a partir de R$ 169,00. Gente, é a melhor relação custo-benefício do mercado. Realize o seu sonho, vá. Ligue agora mesmo, 0800 725 0045, 0800 725 0045 ou acesse aquivocepode.com.br. Com as chuvas que já começaram a cair na capital, muitos buracos surgiram. Na Avenida Josefa de Melo, por exemplo, registramos um enorme buraco que já compromete o tráfego em uma faixa. Batista Filho, conte pra gente a história na tela do plantão. Essa é a movimentada Avenida Josefa de Melo, que é uma sequência da Avenida Márcio Canuto, que se inicia na Avenida Rotary. Pois bem, milhares de veículos passam por aqui toda hora. É uma via realmente muito movimentada. O asfalto é bom. E permite o escoamento tranquilo dos veículos. Só que na pista Mangabeiras-Barro Duro, no sentido Mangabeira-Barro Duro, no meio da pista, uma armadilha perigosa, ameaça a segurança dos motoristas. Veja só, é esse buraco aí, ó. Esse buraco no meio da pista. Veja que perigo. Um buraco. E esse daí já faz alguns dias que está aí, ó, ameaçando, colocando em risco a segurança dos motoristas. O que nós estamos fazendo? Mostrando aos representantes, aos responsáveis, né, pela manutenção de via, que tem que vir o mais rapidamente possível fazer esse trabalho. Você está vendo aí, né, Laura? Ah, no meio da pista, veja só que perigo. Para todos, mas principalmente para motociclistas. Muito perigoso. Então, a gente está mostrando para que o pessoal da prefeitura venha aqui dar um jeito de voltar a dar segurança aos motoristas nesse trecho. Era isso que nós tínhamos. É com você, Lauro. Obrigado, Batista. Em nota, a Secretaria Municipal de Infraestrutura informou que a manutenção da via está programada para esta semana. Venha para cá porque eu tenho um recado bem legal para você. Mês das Mães na Farmácia Permanente, viu? Bem-estar e beleza em forma de ofertas para elas que merecem amor permanente. Fralda geriátrica plena, leve 4, pague 3, 6 de 7,49. Fralda Pampers Total Comfort Mega, R$39,90. Lavanda Johnson 400ml, R$24,90. Alicate Mundial, R$14,49. Sabonete líquido Johnson, leve 3, pague 2. A unidade sai por R$8,50. E tem mais, viu? Na Farmácia Permanente tem medicamentos grátis para asma, diabetes e pressão alta. Gratuitos mesmo, viu? Totalmente grátis. Farmácia Permanente, perto de você. Me dê um minuto, viu? Vou pro intervalo, já a gente volta com mais Plantão Alagoas. Muito bem, já estamos de volta aqui com o nosso Plantão Alagoas para dizer que ele já chegou. Ah, tamo junto, Laura. Boa tarde, cara. Fim de semana
Foi bom. Super legal, né, cara? Muito foi bom, foi muito bom. Tô super feliz. Principalmente pra você. Meu galo tá que tá. Prepara, hein? Libertadores, vem aí. Prepare. Boa tarde, pessoal. A semana tá...